Como dizia o meu pai, esse show tá bom, valeu? A gente vai mandar a próxima música aí, na sequência, nosso último single. Procura lá nas redes sociais, Octopus Red, Noonday Demon. Valeu, a gente vai tocar essa porra agora. Setembro Amarelo não acaba, Setembro Amarelo nunca existiu. Vocês não gostam de...